computador de vocês agora potente, será? Oi, alô. Nossa, já deu hora. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Paulo. Eu vou falar aqui sobre software livre, muito além do código aberto. Eu fui curador aqui da área de software livre da Campus Party Brasil de 2013 até 2017. Sou mantenedor de pacotes no projeto Debian e vim falar aqui um pouquinho sobre como surgiu o software livre e um pouquinho da filosofia do movimento. Por que o software livre é um movimento? Software livre é um movimento e não apenas código aberto. Você já deve ter ouvido por aí várias vezes as pessoas se referindo a projetos open source ou projetos de código aberto. Então, a ideia aqui é a gente diferenciar o que é software livre e o que é código aberto, ou também conhecido como open source. Software livre ou free software, código aberto ou open source. Para a gente dar um exemplo do que é uma comunidade de software livre, a gente pode usar aqui a Campus Party Brasil. A Campus Party veio para o Brasil trazida por um pessoal que já organizava lá em Porto Alegre um evento chamado Fórum Internacional Software Livre, que é o FISLI. Esse pessoal, eles foram até a Espanha, algumas dessas pessoas foram até a Espanha, conheceram a proposta da Campus Party lá e propuseram trazer uma edição aqui para o Brasil, que seria a primeira edição fora da Espanha. Aqui tem uma foto de 2007 com o pessoal da equipe de conteúdos reunidos para discutir a organização. Que viria, a primeira edição viria a acontecer em 2008. Aqui tem uma outra foto. Que já é no começo da edição de 2008, com o pessoal da área de conteúdos reunido. Então a gente tinha ali na foto anterior, inclusive, aparece ali o Sérgio Amadeu, o Marcelo Branco, que foram os principais coordenadores da época. Também o Bruno Souza, que hoje é curador da área de desenvolvimento aqui, atualmente. A Maria Elzaço, que trabalhou na parte de comunicação na época. Então, todo esse pessoal que já estava acostumado com o movimento software livre, eles propuseram trazer esse evento para o Brasil justamente para mostrar o que era tecnologia, esse evento de tecnologia que vinha acontecendo lá fora, que poderia acontecer aqui no Brasil. Eles estavam acostumados a organizar um evento específico de software livre, então a Campus Party foi um desafio, porque era um evento de TI em geral. Essa foto é de 2008. Bom, na primeira edição teve um palco de software livre, eu até não achei a foto do palco necessariamente, então eu coloquei a foto do palco principal com o John Mad Dog palestrando na primeira edição. Então lá em 2008 já tinha um palco exclusivo para palestras e atividades de software livre. Em 2009, aí vem a segunda edição, aí sim com o palco, eu achei uma foto do palco. Nessa época eu não participava da Campus, eu só vim participar em 2011, que eu vou comentar mais para frente. Mas ali em 2009, já tinha um pessoal ali palestrando sobre software livre. O nome do palco era software livre, né? Em 2010, na Campus Party 3, a mesma coisa. E aí vocês vão vendo já a evolução da arte do palco, digamos assim. Em 2011, na CPBR4, novamente. E aqui em 2011, foi quando eu vim pela primeira vez à Campus Party. O curador na época, o Pablo Lorenzoni, ele me convidou para fazer parte de um grupo que ficaria responsável por organizar as atividades de software livre. Ele chamou de time de software livre. A gente então pensou, vamos criar um perfil próprio, né, dessa rede, dessa comunidade de software livre. Foi criado um site próprio, um blog, um perfil no Twitter, uma página no Facebook. A gente fez uma chamada pública para atividades, quer dizer, a Campus Party trazia os palestrantes convidados. Então o software livre, ele inovou na época fazendo a chamada pública, para que qualquer pessoa pudesse mandar uma proposta de palestra e daí participar de uma seleção e ser aceito ou não.
Desde o começo, eu listei agora, mas desde o começo o pessoal também instalava distribuições GNU Linux para quem queria conhecer. Para quem queria conhecer mais sobre GNU Linux, o pessoal fazia instalação nas bancadas. E a gente teve na grade de programação um painel, 46 palestras e 32 oficinas, lá em 2011. Então, é dessa forma que uma comunidade trabalha. Não é uma pessoa, mas é um grupo de pessoas trabalhando ativamente para levar o software livre para quem participa dos eventos, no caso da Campus Party Brasil. Aqui, em 2012, é novamente o palco, e aí a gente teve algumas evoluções desse time de software livre. A gente criou um mascote, o Campux. A gente criou uma logomarca própria. Ali está o site que até hoje existe, que é o clcampusparty.com.br. Então, a gente estreou esse mascote, a gente começou a distribuir adesivos e panfletos, a gente começou a fazer material para distribuir para o pessoal que ia lá no palco, para conhecer. A gente teve 5 painéis, 27 palestras e 17 oficinas. E, é claro, o Stalfest continuou, né? Ele nunca parou. Em 2013, na CPBR6, a gente começou a aumentar um pouco mais. Eu passei a ser o curador da área de software livre. O Pablo saiu e me indicou como curador e eu fui aceito. A gente teve sorteio de brindes, como camisetas. Aqui a nossa colega Bárbara produzindo o mascotezinho de o Campux, né? Como mascotezinho, como chaveiro, ela estava pintando ali para distribuir para o pessoal, para fazer sorteios. Nós tivemos na grade de programação 5 painéis, 30 palestras e 9 oficinas. A gente continuou distribuindo adesivos e panfletos. Em 2014, na CPBR7, a gente distribuiu muitos mais brindes, porque a gente teve como mais patrocinadores. As empresas vendo que a gente estava se mobilizando como comunidade para falar de software livre dentro da Campus Party Brasil, as empresas começaram a querer ajudar informalmente, patrocinando camisetas e outros brindes. A gente teve 16 painéis, 17 palestras e 8 oficinas. Aqui está o chaveirinho do Campux, as camisetas. Ah, tinha caneca também, que a gente sorteava. O pessoal ficava louco para ganhar. Aqui na CPBR 8, em 2015, eles começaram a dar nome para os palcos. Então, o palco Urano era o palco de software livre. Cada palco era o nome de um planeta. A gente produziu chaveiros e buttons para distribuir para o pessoal. Também os adesivos. A gente teve 5 painéis, 25 palestras e 7 oficinas. Todas essas atividades, como eu falei, já existia chamada pública. Então, que hoje a Campus Party oficialmente chama de Vire um Curador, a gente já fazia lá bastante tempo atrás, só que na área de software livre, e, consequentemente, a gente tinha a grade de programação mais cheia dos palcos da Campus. Aí, aqui em 2016, houve uma mudança. A nossa comunidade não teve mais um palco, mas nós ganhamos uma área de workshops. Então, a ideia é que a gente promovesse atividades mais práticas de software livre numa área cercada para os workshops, né? Uma área de software livre. E daí a gente teve, obviamente, menos palestras. Fim do palco exclusivo de software livre, então a gente não tinha mais um palco, mais área de workshop. A gente passou a ter menos brindes, que daí as empresas começaram a ter dificuldades em patrocinar a gente pela questão econômica do país. Mas nós tivemos ainda 3 painéis no palco Cross Space. Nós tivemos uma palestra e 19 oficinas ao longo de toda a semana. Aí veio 2017. Em 2017, a nossa comunidade perdeu o palco exclusivo de software livre. Na verdade, os palcos foram unificados. Antes existia o palco de software livre. Entre os palcos, né, entre todos os palcos, eram 9 palcos. Existia software livre, existia o palco de desenvolvimento e palco de redes e segurança. Então, foi tudo unificado num palco só chamado inovação. Então, já não há nenhuma referência ali a software livre. Obviamente, isso acaba impactando na comunidade, porque as pessoas também se desanimam a promover as atividades. Essas atividades informais, né, que eu venho citando aqui. Opa, acho que eu voltei um pouquinho.
Mas a gente teve uma grata surpresa que foi a palestra da Karen Sandler. Ela é uma americana, diretora executiva da Software Freedom Conservancy, que ela palestrou no palco principal daquela campus do ano passado. A gente não tinha, até então, não tinha um destaque há muito tempo no palco principal. O John Mad Dog sempre palestra na Campus Party Brasil, mas ele já não vinha palestrando no palco principal. Então, a gente teve a Karen Sandler como diferencial aí para a nossa comunidade. E esse ano, a gente nem tem mais palco, não tem mais workshop, a gente só tem uma bancada de software livre para promover nossas atividades. Como eu falei, a redução de espaço acaba, claro, impactando na disposição da comunidade em poder vir, participar e contribuir com o evento. A gente está lá, para aquele lado lá, com a nossa bancada de software livre, mas mesmo assim estamos ainda na resistência, promovendo atividades, mesmo sem os aparelhos audiovisuais que pudessem promover uma melhor qualidade das atividades. Mesmo assim, o pessoal está sendo guerreiro e na base do grito, promovendo atividades de software livre lá na bancada. Então, quem quiser, amanhã ainda vão ter algumas atividades, é só chegar lá e participar. Então, nesse ano a gente está tendo 16 oficinas lá na bancada, e essa é o que a gente tem hoje. Obviamente, mesmo sem um palco exclusivo e mesmo sem a curadoria de software livre, as comunidades continuam vendo propostas de palestras, por exemplo, através do Vire um Curador e através da chamada de comunidades. Então, é possível ver algumas palestras de software livre na programação por meio de pessoas que são convidadas, como foi o meu caso, ou por meio da chamada do Vire um Curador, ou por meio da chamada de comunidades. Mas como é que surgiu o movimento software livre, né? Se eu já iniciei dando um exemplo aqui na campus, como é que esse movimento surgiu? Bom, lá em 1971, o Richard Stallman, que é o criador do movimento software livre, ele começou a trabalhar nos laboratórios do MIT. Essa foto é uma foto antiga dele, que eu achei na internet. Ele fantasiado com a roupa de dançarino, alguma coisa, não sei muito bem o que, que é. Mas, nos inícios dos anos 80, naquela época que ele trabalhava no MIT, era muito comum o pessoal fazer troca de código de software, né? Então, não existia a ideia de você vender um programa de computador. Dentro da universidade, o pessoal desenvolvia programas e trocava entre si. Mas chegou nos anos dos anos 80, no final dos anos 70, para o início dos anos 80, essa história é bastante conhecida, houve um problema com a impressora que eles compraram lá para o laboratório, que essa impressora vinha com um driver fechado. Então, eles estavam acostumados a, quando recebiam um equipamento, um hardware, ter acesso ao código-fonte e poder modificar aquele driver, aquele software. Mas essa impressora nova que eles compraram, ela veio com um driver fechado, e o fornecedor falou que não podia mais liberar o código-fonte. Isso, obviamente, causou uma estranheza no pessoal, porque, como assim você não pode mais liberar o código-fonte? Aí o pessoal explicou que agora todo software que fosse vir com o equipamento era um software fechado e que os programadores não teriam mais acesso. Então, eles queriam, por exemplo, solucionar um problema que ficava prendendo o papel na impressora. Eles queriam olhar o código desse driver para ver o que estava acontecendo, porque esse papel estava ficando atolado na impressora, e eles não tinham mais como ver o código-fonte. A empresa chegou a propor que eles pudessem olhar o código, mas só se assinasse uma cláusula de confidencialidade, e que eles não poderiam divulgar o que eles tinham visto naquele código. Obviamente, isso causou uma frustração no pessoal, e o Stallman, então, em 1983, ele resolveu criar um sistema operacional compatível com Unix. Unix é um sistema operacional usado já há bastante tempo, que é usado especialmente em servidores, né? Você não vê o Unix rodando em desktop, por exemplo. Mas ele queria fazer um sistema operacional que fosse compatível com Unix, fosse uma cópia, digamos assim, do Unix, mas que todo o código-fonte fosse livre e tivesse disponível. E o Unix não era livre, né? Ele é proprietário e tinha um código fechado. Então, eles criaram aqui, essa é a foto do mascote do projeto GNU.
Em 84, o Stallman se demite do MIT para poder se dedicar ao projeto. E em 1985, ele lançou a primeira versão do Manifesto GNU. Se vocês acessarem o site, vocês vão ler lá, inclusive em português, em que ele explicava qual que era a ideia, por que ele estava criando esse movimento e por que ele estava se propondo a criar um sistema operacional livre e aberto com a ajuda de outros programadores ao redor do mundo. Obviamente, esse movimento começou a crescer. Começou a crescer tanto que foi necessário eles criarem uma fundação, uma entidade sem fins lucrativos, para poder gerenciar o projeto. Poder ter uma pessoa jurídica que pudesse gerenciar o projeto. E aí foi criado, em 85, foi criada a Free Software Foundation, entidade essa que o Stallman é presidente, mas que tem toda uma equipe trabalhando. A entidade é sediada nos Estados Unidos e tem uma equipe trabalhando para promover o movimento software livre, para promover a liberação, o desenvolvimento de softwares com código disponível e código livre. Bom, para ajudar nessa divulgação do movimento software livre, eles criaram quatro liberdades, que diz basicamente o seguinte, que você tem o direito, né, a permissão, a liberdade de usar um software para qualquer propósito. Então, por exemplo, o que acontece, né, se você tem um software um software privativo, ele pode vir com uma cláusula lá que você só pode usar aquele software privativo no seu trabalho. Você não poderia, instalar esse software privativo na sua casa. Ou o contrário, você só pode usar aquela versão na sua casa e não pode usar na escola ou na universidade. Então, a liberdade zero garante que o software livre você pode usar em qualquer lugar para qualquer propósito. A liberdade número um fala que você pode estudar o código-fonte daquele programa. Estudar aquele programa e, obviamente, para isso você tem que ter acesso ao código-fonte dele. Então, você pode ler o que está acontecendo, pode ver os detalhes. Quem entende de programação vai conseguir identificar aquilo que um programa faz. Você pode distribuir aquele código, então você recebeu ou comprou o código, se você ganhou, recebeu, ou baixou ou comprou, você tem o direito de distribuir aquele código para outras pessoas. Você pode passar à frente aquele programa. E a última, a liberdade 3, que você pode melhorar aquele código. Então, novamente, se você entende de programação, você tem acesso ao código-fonte, pode modificar aquele programa e passar ele adiante com a sua versão modificada. Obviamente, você tem que reconhecer os autores anteriores, né? Já que você não está criando nada do zero, você está reaproveitando o código, você reconhece que os autores anteriores estão lá descritos no código e tudo mais. Então, essa liberdade é passada adiante. Essa ideia de você modificar e passar adiante um código que permite que outra pessoa modifique e também passe adiante é chamada de copyleft. Então, copyleft é uma brincadeira, digamos assim, contra o copyright. O copyright, ele fecha qualquer tipo de permissão de alteração. É importante observar que o software livre, ele tem o software que é livre, né? Ele tem um dono, ele tem um autor. Ele não é necessariamente de domínio público. Então, teve alguém que fez aquele programa. A diferença é que o autor do programa, ele permite que as pessoas alterem aquele código. Então, as pessoas às vezes falam assim: ah, o software livre não tem dono, tal. Não, tem um dono, tem os autores originais. E mesmo que você altere e coloque o seu nome naquele software, você tem sempre que reconhecer que teve os autores anteriores. A principal licença que permite o copyleft é a General Public License, conhecida como GPL. Então, é bastante comum o pessoal fazer um código de software livre e colocar lá que a licença dele, daquele software, é GPL. Então, ele está garantindo que você pode passar adiante o código, modificar, e as pessoas podem continuar modificando dali para frente. Mas é importante lembrar que software livre não é software grátis.
certo? Apesar de que a grande maioria dos softwares livres você pode obter gratuitamente, ele não necessariamente é software grátis. Então, por exemplo, você pode ir no site da Mozilla e baixar o Firefox gratuitamente, certo? Você vai lá e faz o download. Mas eu posso também copiar o Firefox num pendrive e vender para você, ou num DVD, né? E vender para você. Não é proibido eu vender esse software. O LibreOffice é a mesma coisa. Isso hoje em dia é um pouco mais raro de acontecer, porque a maioria das pessoas tem internet de velocidade razoável. Mas na época da internet discada, era complicado você baixar um software muito grande. Então, o que o pessoal fazia? Eles copiavam os softwares num CD e vendia pelo correio. Você comprava o CD e o cara te mandava pelo correio. Então, você não, como você tem uma internet discada, você não tinha como ficar fazendo download daquele software. Então, isso aí era muito melhor, muito mais prático você comprar um CD com software livre e receber pelo correio. Inclusive, o pessoal personalizava, colocava uma capinha bonita e tal. Então, não é proibido você vender o software livre. Você pode vender, mas você tem que fornecer ao comprador o código-fonte dele, do que você está vendendo. E como que surge o Linux, né? Em 1991, um estudante finlandês chamado Linus Torvalds resolveu criar um passatempo. Ele era estudante. Ele resolveu criar um kernel de um sistema operacional. O kernel é o núcleo do sistema operacional. É aquela parte do sistema operacional que faz a integração entre o usuário e o hardware. Então, quando você aperta uma tecla no teclado, o kernel é que faz surgir uma letra no monitor ou alguma coisa assim. Quando você manda imprimir, é o kernel que controla o envio da impressão para a impressora. Então, eles criaram o kernel Linux, que tem esse mascote como... que é bastante conhecido, que é o Tux. E desde então, ele é mantido por uma comunidade de desenvolvedores mundiais, desenvolvedores como pessoas físicas e também empresas que pagam para desenvolvedores contribuir com o kernel do sistema. Então, o GNU, aquele projeto que eu falei lá no início, ele é uma coleção de softwares livres. O Linux é o kernel do sistema operacional. Portanto, quando você tem um sistema operacional que une o kernel Linux com aquela coleção de programas de software livre, você tem um sistema operacional chamado GNU/Linux, GNU mais Linux, ou como no momento o pessoal chama mais, GNU Linux. Então, você tem um sistema operacional com a coleção de softwares livres, eu coloquei aqui a logo de alguns, mais o kernel Linux. Então, lembre-se, Linux não é o sistema operacional. Quando você se refere, eu instalei o Linux no meu computador, eu instalei o Linux no meu desktop, é como se eu tivesse instalado apenas o kernel do sistema. Porque o correto é você dizer que você instalou um sistema operacional GNU/Linux. Pode parecer uma bobagem, muita gente acha que isso é uma bobagem, mas no momento que você fala apenas em Linux, você está deixando de reconhecer todo aquele trabalho que foi realizado por um grupo de desenvolvedores em cima de projetos de software livre. Quando você chama o sistema operacional de apenas Linux, você está reconhecendo apenas o trabalho do pessoal que trabalha com o kernel do sistema operacional. Aqui é uma foto do Stallman como uma espécie de santo, né? A gente faz essa brincadeira. E o que são as distribuições, né? Como eu falei, era comum o pessoal no início, quando estava instalando o sistema operacional, ele pegava o kernel Linux de um local, pegava os softwares livres de outro local, compilava tudo aquilo para fazer o computador funcionar. Então, por exemplo, se quisesse instalar um navegador, ia ter que ir no site lá do grupo, da empresa ou da comunidade que fez o navegador, baixar e compilar. Se você quisesse instalar um editor de texto, você tem que ir lá baixar e compilar. Aí o pessoal falou assim, por que a gente não cria um conjunto de softwares livres, um pacotão de softwares livres que une tudo e disponibiliza para as pessoas instalarem mais facilmente, com os programas já compilados, inclusive. Então, essa ideia é o que deu origem às distribuições GNU Linux. Então, você tem distribuições como Debian, Mandriva e outra Fedora e outras distribuições
O pessoal conhece bastante hoje uma distribuição chamada Ubuntu, outra chamada Mint. O Debian foi a segunda distribuição criada. Ela só pede de alguns meses para o Slackware, que foi criado um pouquinho antes. Mas você pode escolher uma distribuição, e aí vai depender se você quer uma distribuição, por exemplo, mantida pela comunidade de software livre, como é o caso do Debian, ou se você vai usar uma distribuição mantida por uma empresa, como no caso do Ubuntu, que pertence à Canonical, que é uma empresa privada. Se bem que o Ubuntu, ele deriva do Debian. Então, como eu falei, aquela ideia do software livre de que alguém pode pegar, alterar e passar adiante, a Canonical, ela pega os pacotes do Debian, utiliza na sua distribuição e permite que as pessoas utilizem dali em diante. E, obviamente, também eles desenvolvem coisas próprias, né? E agregam a distribuição. Como eu faço parte da comunidade Debian, é claro que a recomendação é sempre usar Debian. Não existe essa questão de o Debian ser mais difícil do que outras distribuições. Isso acontecia no passado, mas hoje em dia é muito mais, a distribuição Debian é muito amigável, inclusive para você instalar o Debian, é muito tranquilo de você fazer. E daí o pessoal pergunta, qual é a diferença entre o Debian e o Ubuntu, por exemplo? A diferença é que quando você instala o Ubuntu, por padrão, ele vai instalar softwares privativos. Por exemplo, algumas placas de wireless ou outros tipos de placa de vídeo, por exemplo, elas só têm drivers fechados, drivers privativos. Por padrão, o Ubuntu incorpora esses softwares privativos na distribuição. Então, se por um lado você vai ter a facilidade de instalar um software privativo, por outro lado, obviamente, você está deixando de usar apenas software livre quando você coloca um software privativo na tua máquina. O Debian não. O Debian, por padrão, ele instala apenas softwares livres. Se você quiser instalar um software privativo na distribuição Debian, você pode, você consegue, mas você tem que fazer uma configuração a mais. Então, você tem que fazer uma intervenção na tua distribuição, na tua instalação, para que permita instalar softwares privativos. Obviamente, a recomendação é sempre não instalar softwares privativos, mas se você acha necessário, o caminho é esse. Então, basicamente, as diferenças são essas. Também, como eu falei, o Debian é mantido por uma comunidade, é gerida por uma comunidade, desenvolvedores, voluntários. Então, todo o processo de decisões dentro do Debian acontece de forma muito mais democrática, muito mais aberta e muito mais transparente do que uma distribuição que é mantida por uma empresa, por exemplo, e que uma empresa pode tomar uma decisão e os usuários não têm qualquer tipo de participação naquela decisão. É o que acontece com a empresa quando é mantida... É o que acontece com a distribuição quando é mantida por uma empresa. Ah, e software livre, né, que eu comentei aqui, como que é a tradução de free software. E software de código aberto não são a mesma coisa. Para a gente, até, software livre é mais fácil de entender do que free software, porque o free, no inglês, ele pode dar a ideia de liberdade ou de gratuidade. Então, a gente, no português, tem até essa vantagem de usar software livre, já dá uma ideia de que é livre como liberdade, não como livre de gratuito, né? Então, software livre e software de código aberto não são a mesma coisa. O software livre, ele se preocupa com questões éticas, filosóficas, sociais e políticas da liberdade do usuário e da sociedade. Então, quando a gente fala em instalar software livre, em permitir que as pessoas alterem um código, a gente não está falando de uma questão puramente técnica de mexer em um código-fonte. A gente está falando em permitir que aquele conhecimento que foi aplicado no software seja passado adiante. A gente permite que aquele conhecimento que foi aplicado ali, que algum desenvolvedor achou uma solução para um problema, seja passado adiante para que outras pessoas possam também usufruir daquele conhecimento. Isso, obviamente, era muito comum na história. Se não fosse isso, se não fosse esse tipo de liberdade, a gente não teria hoje as fórmulas matemáticas, as fórmulas físicas, de física, de química e por aí vai. São estudos que foram liberados gratuitamente para que outras pessoas pudessem continuar aquele estudo e melhorar a sociedade.
A mesma coisa acontece com o desenvolvimento de software. Já o código aberto, ele se preocupa com questões técnicas, puramente técnicas. Então, para o movimento open source ou código aberto, o mais importante é você abrir o código para que as pessoas possam estudar e melhorar, mas sem necessariamente se preocupar em passar aquele conhecimento adiante. Tanto isso é verdade que o software de código aberto é aceitável que ele conviva com o software de código fechado. Então, com software de código privativo. Então, se você tem um software que um pedaço dele é código aberto e tem um pedaço dele que é um software privativo, o movimento open source, ou movimento de código aberto, entende isso como uma coisa ok. Porque, no final, o mais importante é o software ser bom. Não importa se, mesmo para ser bom, você tem alguma parte naquele software que seja fechado, que seja privativo. Então, o código aberto, ele é uma metodologia de desenvolvimento, né? O pessoal fala, ah, vamos abrir o código, porque a partir do momento que você abre o código, outras pessoas podem melhorar o software. Enquanto o software livre é considerado um movimento social. Um movimento social que usa a tecnologia, que usa a informática, que usa a computação para alcançar esse objetivo. Só que esse movimento social acaba ultrapassando apenas a informática. Você tem movimento de liberdade na cultura, na educação, nas artes, em vários outros segmentos que adotaram a questão da liberdade como uma forma de contribuir para a melhoria da sociedade. Pessoas que desenvolvem, por exemplo, música e permitem que outras pessoas alterem aquela música e passem essa alteração adiante, façam remixagem ou se aproveitem daquele material produzido inicialmente. A mesma coisa em outras áreas do conhecimento. Aqui está o símbolo da Open Source e o símbolo do GNU. Inclusive, aqui na campus foi comemorado os 20 anos do projeto Open Source. Ontem teve uma palestra no palco principal. Uma palestra bem interessante, o que se falou bastante sobre como que nasceu o movimento de código aberto. Mas eu só senti falta na palestra de uma explicação por que nasceu o movimento Open Source. Isso no comecinho não foi citado, assim. Foi citado apenas que existia um movimento de software livre. Em 1998 passou a existir um movimento open source. Eu acho que faltou uma explicação do porquê esse movimento foi criado. Se vocês quiserem ler mais sobre essa diferença, vocês podem acessar, eu encurtei ali a URL, no bit.ly/sl-ca, vai direcionar lá para um texto explicando as diferenças entre movimento software livre e movimento código aberto. Ano passado, o Richard Stallman veio para o Brasil. Ele já veio algumas vezes para o Brasil. E sempre que ele vem, ele se coloca à disposição para viajar por algumas cidades fazendo uma palestra sobre software livre. Ele veio para a América do Sul, veio para o Brasil e para a Argentina, na verdade. E aqui no Brasil ele teve em Belo Horizonte, teve em Campinas, em Curitiba, lá onde eu moro, e em Brasília. Lá em Curitiba ele palestrou lá com a gente. Ele ficou hospedado 2 dias na minha casa. Foi uma experiência bastante interessante hospedar o Stallman em casa. Eu até escrevi um texto sobre isso na bit.ly/rms-cwb. Tem um relato de como foi receber o Stallman em casa, como foi a passagem dele por Curitiba. Ele palestrou lá na Universidade Federal do Paraná e tem várias curiosidades. Obviamente, sem procurar depreciar o Stallman, mas contando algumas situações que aconteceram. Não é uma pessoa fácil de lidar, assim, é uma pessoa que tem que ter muito paciência para lidar. Então, a ideia de escrever esse texto foi para que, se no futuro alguém quiser hospedar o Stallman, esteja preparado para saber como que ele lida com algumas situações. Existe um texto muito antigo do Stallman, quando ele veio para o Brasil, e que deprecia bastante a imagem dele, assim, coloca ele como um cara quase que meio maluco, assim. Então, a ideia do texto foi trazer um lado mais humano de conviver com ele, do que você tem que você tem que ceder em algum momento para poder receber ele na sua cidade. Então, fica aí a sugestão da leitura. E daí foi legal porque, lá em Brasília, ele fez 2 palestras, e uma delas foi na Campus Party de Brasília. Teve a primeira edição ano passado lá em Brasília. Eu fui lá palestrar também, então eu fui, e o Stallman foi para lá depois,
E ele apareceu no palco principal como um magistral. Eu comentei lá que a Karen Sandler palestrou aqui ano passado. Aquele foi uma vitória. Além da vitória que a gente tem quando o Mad Dog também vem para palestrar na Campus Party. A vinda da Karen Sandler. E ano passado a vinda do Stallman aqui para a Campus de Brasília. É, foi um momento histórico para a comunidade de software livre. Ele deu 2 horas de palestra. Foi uma palestra longa. E o Stallman tem um jeito... Aí mais uma foto. A negociação para ele vir demorou 3 meses. Obviamente ele veio voluntariamente, né? Não se paga um cachê para ele palestrar. Mas demorou 3 meses para acertar detalhes entre hospedagem, passagem e tudo mais. Ele acabou palestrando no outro dia lá na UNB, também, lá em Brasília. E o Stallman, obviamente, tem um jeito mais sincero de se referir ao projeto Open Source. Então tá aí um dos slides da palestra, em que ele cita bastante a diferença. Obviamente ele cita com muito mais competência do que eu a diferença entre os dois movimentos. E se vocês quiserem assistir as palestras que ele fez aqui no Brasil, vocês podem acessar lá stallman-brasil.softwarelivre.org/2017. Tem um link de cada cidade, tem um link lá de Brasília, então vocês podem clicar lá e assistir a palestra dele, que ele fez na Campus Party, a palestra de 2 horas, e ver com as próprias palavras. A palestra de Curitiba, inclusive, a gente tem uma tradução simultânea, a gente tem o áudio da tradução simultânea, então dá para acompanhar a palestra dele em português, na palestra em Curitiba. Tem fotos também. Bom, antes de terminar, uma pequena propaganda. Eu faço parte de um grupo que grava, né, um podcast chamado Papo Livre, que a gente conversa de vários assuntos relacionados ao tema software livre e entrevista algumas pessoas das comunidades de software livre aqui do Brasil. Participa eu, o Antônio Terceiro e o Thiago Mendonça. Eles sempre têm convidados participando. Já gravamos 16 episódios. Então, para acessar é papolivre.org. E vocês podem lá ouvir um pouquinho das ideias que a gente conversa lá. Bom, então, os meus contatos. Eu tenho... perfil nas redes sociais livres como Kitter, que é o GNU Social, como Idêntica, e no Twitter e no Facebook eu também tenho. Tenho no Diáspora, que é uma rede social livre, e no Hub do Vilarejo. Se alguém tiver alguma pergunta, a gente tem uns minutos ainda. Tem outro microfone? Os slides estão disponíveis para serem utilizados livremente. Então depois é só entrar no meu site e baixar lá, que estão lá disponíveis. Achei bacana a palestra, fiquei curioso para saber... eu já conheci esse termo copyleft, né? Há um tempo, tinha até esquecido que existia, porque hoje em dia fala muito de Creative Commons. Uhum. Eu queria saber se existe uma diferença muito grande ou uma questão de um grupo prefere usar aquele termo, outro grupo outro. E uma segunda pergunta que eu tenho é sobre se, na história do movimento software livre, se tem alguma relação com a tecnologia do blockchain. Porque aparentemente parece ter algum encontro. E o blockchain não é de agora, já tem um tempo, né? Essas duas perguntas. O pessoal criou a Creative Commons para facilitar a utilização de licenças que permitissem alterações, especialmente em material não relacionado a software. Então, se você faz um livro, você coloca em Creative Commons, uma música e tudo mais. Só que quando você usa um Creative Commons que tem alguma restrição... Por exemplo, você diz que o livro pode ser, a música, né, por exemplo, pode ser alterada, mas não pode ser vendida. Quando você coloca a restrição de não venda, ela deixa de ser copyleft, porque você colocou uma restrição. Então você diz assim, você pode ouvir essa música, pode passar adiante, pode alterar, mas não pode vender. Quando você coloca uma restrição assim, ela deixa de ser copyleft. Então a diferença é basicamente que ela pode ser usada para materiais... que não são relacionados a software livre, a software, né, a código, enquanto licenças como GPL, como MIT, ou licenças BSD, são preferidas para ser usadas em código mesmo. A parte do blockchain, eu confesso que eu não sei dizer. Eu não conheço muito a fundo, eu estou aprendendo agora com blockchain, mas eu imagino que tem a ver com software livre, porque é justamente você permitir a transparência das transações, né, das operações, e que isso tem bastante a ver com liberação de código, disponibilização de código, que é questão da transparência.
mas eu não sei muito a fundo, também estou aprendendo mais sobre isso. Obrigado. Aqui. Oi, Paulo, obrigado da palestra. Paulo, só uma provocação, nenhum das distribuições que você citou ali no seu slide são distribuições da Free Software Foundation, certo? Ah, verdade. Inclusive o Debian não é listado como uma distribuição, sim, do Free Software, então parte do movimento, antes até das discussões que tinham entre o Stallman e a comunidade de software livre, se discute a ideia de que realmente os movimentos open source afastaram o movimento Free Software. Essa é uma discussão importante que queria um pouco que você desenvolvesse isso, porque parte da comunidade, que também é da Free Software Foundation, eu sou um seguidor de Stallman, gosto da parte filosófica dele, e sei, é minha nona campus party, sempre critiquei o grupo de software livre, porque exatamente a gente não tinha o desenvolvimento dessa diferença entre as duas, e era sempre cooptado um movimento pelo outro. Você assistiu o pessoal do Java, que é muito criticado pelo Stallman, dentro do mesmo palco, onde tem um pessoal que provoca uma outra discussão muito mais filosófica, acho que foi muito pouco desenvolvido pela Campus Party. E gostaria que você falasse um pouco disso também. É bem lembrado. A Free Software Foundation mantém lá no site deles uma lista de distribuições que eles consideram as distribuições realmente de software livre. São distribuições que não têm absolutamente nada de código privativo junto, né, com a distribuição que é fornecida. Aí até eu conversando com o pessoal, perguntei por que o Debian, por exemplo, não é considerado uma distribuição homologada pela Free Software Foundation, já que, por padrão, o Debian vem só com software livre. A explicação é que o Debian, por exemplo, ele permite que você instale software privativo. Ele mantém um repositório de softwares não livres, inclusive. Só o fato de ele manter nos servidores do Debian softwares privativos, isso já vai contra justamente a ideia da liberdade da filosofia do software livre. Que o ideal é que não tenha nada, nem a facilidade de você instalar softwares privativos. Então, realmente, eu acho que é uma coisa que eu tenho que melhorar no slide, colocar as distribuições totalmente livres, homologadas pela Free Software Foundation. Entre elas tem o Triskel, por exemplo, que é uma distribuição, que é uma alteração feita em cima do Ubuntu, em que eles retiram todos os softwares privativos. E tem um projeto mantido até por um brasileiro, pelo Alexandre Oliveira, que se chama Linux Libre, que é o kernel do Linux, sem nenhum driver ou firmware privativo. É um kernel Linux, mas totalmente livre, sem nada fechado. Vale a menção aqui. Então você pode, por exemplo, pegar o Debian, instalar o Linux Libre, e você vai ter um Linux ainda mais vai ter um Linux, um Debian, né, totalmente livre. A segunda questão é: o palco de software livre sempre procurou manter não apenas as questões, os projetos totalmente livres, né, totalmente homologados pela Free Software Foundation. Então era comum, a gente, às vezes até acontecia de ficar meio constrangido de alguém vir falar sobre um software, sei lá, um CMS, por exemplo, e trazer um notebook com Windows no palco de software livre. Porque a gente, mesmo pedindo para isso não acontecer, às vezes acontecia. Ele ficava numa saia justa do cara estar usando Windows no palco de software livre. A gente também sempre procurou, mesmo acontecendo situações como essa, de colocar palestras mais filosóficas e sociais sobre o que é software livre. Fazer painéis sobre o que é software livre, sobre... Sempre ter pelo menos uma palestra básica, pelo menos uma básica sobre a filosofia do software livre. Mas tinham muitas palestras em que o pessoal não estava preocupado com a questão filosófica. As pessoas iam falar de softwares que eram livres, mas muito mais preocupado com a questão do código aberto. Em 2016, a Campus conversou comigo, o pessoal da Campus conversou comigo e falou assim: olha, quando vocês promovem no palco de software livre palestras filosóficas e teóricas e painéis, o público é muito pequeno. Isso tem sido um problema para a gente. Então a gente vai propor uma mudança, que ao invés de vocês terem um palco com palestras mais teóricas e painéis mais teóricos, a gente gostaria de mudar vocês para um espaço de workshop, para que aconteçam lá coisas mais práticas, coisas de mão na massa. A gente tentar deixar um pouco de lado as questões mais teóricas e passar para questões mais práticas de desenvolvimento e de alteração de código. Ele falou: olha, a gente pode fazer essa tentativa,
Obviamente, a dona do evento é a Campus. Então, a Campus estava pedindo para a gente fazer, a gente fez. Só que mesmo naquele espaço de workshop, a gente conseguiu ainda fazer algumas palestras mais teóricas e filosóficas. Fizemos 3 painéis, como eu mostrei ali, em outros palcos, no palco Cross Space. A gente conseguiu ainda manter um pouco da resistência. Então, a gente procura sempre mesclar o lado técnico com o lado teórico e filosófico e social do movimento software livre, sempre procurando. Agora, totalmente focado no software livre puramente, sempre foi realmente difícil fazer. Especialmente porque quando você vai convidar palestrantes que queiram falar de software livre, há uma resistência também. Isso que eu falo da cooptação, né? O cara, não, eu vou fazer uma palestra de código aberto, de open source, vou falar de um CMS, vou falar da linguagem, é uma linguagem open source. Não, é uma linguagem software livre, né? Ah, sim, uma linguagem software livre, open source, tudo a mesma coisa. Não é a mesma coisa. A gente procurou também respeitar essas diferenças, trazendo os dois para o palco de software livre. Pelo menos o palco sempre manteve o nome software livre. Nunca foi software livre código aberto. Pelo menos isso a gente conseguiu manter. Cretiel, né? Do microfone. Ah, tem uma pergunta ali, desculpa. A minha pergunta, na verdade, são duas que podem até ser três, de certa forma. A primeira é a seguinte: será que é possível você se manter fazendo tudo que você faz hoje com código fechado, com software livre? Porque, por exemplo, você citou questões como drivers e até programas mesmos que são código fechado, alguns têm partes abertas, outros, como você bem falou, e é filosoficamente mais bonito, que são completamente livres. Eu pergunto isso porque, por exemplo, eu tenho algumas distribuições instaladas na minha máquina e eu sou obrigado a, por exemplo, instalar os drivers proprietários, por exemplo, da NVIDIA. Eu preferiria, por exemplo, usar ou o OpenGL ou, por exemplo, o Vulkan, só que eu não sei se ele vai sair, o que aconteceu com o projeto. Então, essa é a minha primeira pergunta, que tipo, são duas. Será que eu poderia, por exemplo, substituir tudo que for software ou open source ou fechado por completo só por software livre e não perder nada com isso, conseguir fazer todas as minhas coisas? E a minha segunda pergunta, que talvez seja a terceira, onde eu poderia, por exemplo, tirar a certificação LPI, ou se eu não me engano, justamente para mim poder certificar que eu posso estar trabalhando com Linux e, enfim, é isso, obrigado. A ótima palestra, eu sou apaixonado por software livre, cara. Ah, legal, obrigado. Você conseguir manter um computador 100% software livre é realmente uma tarefa complicada e, em alguns casos, difícil. Você consegue, mas você vai ter que trocar algumas peças. Por exemplo, notebook vem com um driver de placa wireless fechado. Aí você pode trocar e adquirir um que rode software livre, como da marca Aterios, por exemplo. Você consegue. Eu tenho um notebook menor que esse que eu consegui rodar o Triskel legal, assim, porque ele não precisou de nenhum driver fechado. O notebook da minha esposa, um Dell, e também, ele instalou 100% com softwares livres. Então, ou você instala um software privativo, que não é o ideal, ou você realmente tem que trocar o teu equipamento. Aí, como placa de vídeo pode ser um complicador, o ideal é que a gente fizesse um movimento de resistência, justamente para não usar esses equipamentos que precisam de drivers fechados, drivers privativos, para que o fabricante, ao ter essa resistência da comunidade, ele fosse motivado a abrir o código-fonte dele. Mas cada vez se torna um pouco mais difícil, porque o próprio kernel Linux incorpora muito driver privativo, facilitando a vida do usuário. Então, esse é um problema. O Cretia pode comentar um pouco depois sobre essa pergunta dele. E sobre a LPI, normalmente o pessoal tem feito testes da LPI. Se eu não me engano, a For Linux faz. E nos eventos, às vezes vai ter um evento de software livre, o pessoal faz uma parceria que você vai no evento, ganha um desconto e faz a LPI lá dentro do evento. Mas, se eu não me engano, como empresa, se eu não estou enganado, a For Linux faz a certificação LPI. Obrigado. Microfone. Ali. Boa noite, professor. Paulo Henrique. Olá. Parabéns. Eu também sou apaixonado por software livre. Eu sou professor. Tenho professor Carlos, de João Pessoa, Paraíba, e lá a gente implementa algumas disciplinas que tem software livre. E a gente mostra ao aluno a possibilidade que a gente tem de trabalhar com software livre. Mas aí vem um grande questionamento que a gente sempre fala que os alunos trazem para a gente, e é um questionamento viável, um questionamento que todo mundo tem.
como é que eu posso ganhar dinheiro com software livre? Aonde, como é que eu vou, aonde eu vou chegar? E, assim, outra pergunta também. Já não está na hora já da Free Software Foundation, do Debian, do pessoal, começar a pensar em certificação também? Uma certificação livre, eu não sei como poderia ser feito, mas eu acho que já está na hora. Não só certificação LPI, mas certificação Debian, certificação Blender, né? Eu também trabalho com Blender, eu acho muito legal isso, e essa questão de ganhar o dinheiro também é fundamental. Como é que eu poderia fazer isso? É um modelo de negócio com software livre. A ideia é que você ganhe não necessariamente vendendo o software, como eu falei, você pode vender o software, não tem problema, desde que você forneça o código-fonte, mas que você ganhe especialmente com a parte de serviços. Então, digamos que eu desenvolvo um software, eu implemento numa empresa e eu vou prestar ali o serviço de consultoria e alteração do código-fonte. Obviamente, um outro desenvolvedor poderia pegar o meu software e vender e ele prestar o serviço de alteração de código, desenvolvimento. Mas eu, como autor original, eu tenho o know-how de saber como que aquilo foi feito, como que ele foi criado. Então, a gente parar de trabalhar com a ideia de você vender uma caixa, um software fechado, e que você instala na tua empresa e não tem direito nenhum sobre aquele software, porque ele pertence à empresa. Porque você não compra o software, você compra o direito de usar aquele software. Né? O software não é teu, o software continua sendo da empresa. E trabalhar com o modelo de prestação de serviço, de alteração de código, de instalação do software, de manutenção e de suporte. Se a gente conseguir implementar esse modelo cada vez mais, a gente consegue sobrepor o modelo de venda de software privativo. Sobre a questão da certificação, tem uma questão assim que é um pouco mais, aí vai mais a fundo. Eu me formei em um curso da universidade, né, formei ciência da computação. Eu lembro que desde a época que eu estudava, havia uma discussão sobre a certificação. A certificação, ela começou a sobrepor a formação acadêmica. Então, ao invés de você ir para a universidade estudar, você faz uma certificação para não precisar ir para a universidade. E eu, pessoalmente, sou contra isso. Eu acho que você tem que ir para a universidade, mesmo que você ache que você vai e não vai aprender tudo aquilo que você saiba, que você precisa, você vai para a universidade porque ela vai te ajudar a formar como cidadão. Então, mesmo que você consiga, que você seja um autodidata, que você consiga aprender programação ou aprender qualquer outra coisa sozinho, minha sugestão é que você vá para a universidade, porque sempre você vai aprender alguma coisa útil lá. Inclusive, você vai ter uma formação de cidadania. Se você pensar apenas em certificação, você começa a deixar o estudo superior, né, o terceiro grau, de lado, para se focar apenas na certificação, apenas você ir lá fazer um teste, receber um certificado e ser um profissional qualificado. Se puder fazer os dois, a universidade e a certificação, é o ideal. O Mad Dog comentou comigo que ele pensa em propor ao pessoal do Debian, a comunidade Debian, criar uma certificação Debian. Ele comentou isso há uns 2 dias atrás, inclusive, de propor uma certificação Debian para ajudar a comunidade, ajudar as pessoas que querem focar no Debian. A certificação hoje que existe, acho que a Red Hat tem uma certificação, a LPI tem outra. Então, são iniciativas isoladas, assim. Por enquanto, é isso. A última para encerrar, né? Estamos no tempo já. Olá, Paulo. Oi. Na verdade, eu não tenho uma pergunta, mas vou fazer talvez uma tentativa de te ajudar numa questão que houve, uma que você fez, solicitou que eu fizesse isso, né? A primeira delas diz respeito ao Debian ser ou não ser uma distribuição homologada pela Free Software Foundation. Né? Então, a própria Free Software Foundation diz que o kernel distribuído pelo Debian é livre. O senão com relação ao Debian é, como disse o Paulo, porque o Debian mantém a mesma estrutura de desenvolvimento, a mesma estrutura de bugs e nos mesmos servidores, softwares não livres. Isso para a Free Software Foundation é visto como talvez um estímulo, um incentivo a usar softwares não livres. Só para você adiantar, porque ele já encerrou. Beleza, mas não obstante rapidinho a recomendação da Free Software Foundation, se você usar o Debian e a comunidade Debian considera o Debian o que está exclusivamente nos repositórios main, portanto, se você usar o Debian, exclusivamente o Debian, você estará usando 100% software livre, inclusive segundo a Free Software Foundation.
E a outra questão, acho que do colega ali, sobre se pode ou não, se dá para fazer de tudo usando exclusivamente softwares livres. Cara, você pode ver a coisa da seguinte maneira. Toda a ação que você faz em benefício da sua liberdade ou da liberdade coletiva, fatalmente exige sacrifícios, exige luta. Então é assim, os fabricantes, de forma geral, não querem que nós tenhamos essa liberdade. Porque essa liberdade tira deles poder e dá esse poder vem para nós. Então, só você escolhendo o hardware que você vai comprar e reclamando com quem tem que reclamar, é que as coisas podem mudar. Então, se a tua placa de rede Wi-Fi não funciona, a não ser que tenha um algo não livre, não é por uma característica técnica do kernel que isso não acontece, mas sim por um interesse comercial, às vezes por ignorância, do fabricante. Então, só tem um jeito, é mandar e-mail, é reclamar, é trocar essa placa e colocar uma outra, é não comprar aquele notebook e comprar aquele outro, perfeito? É claro que não é na primeira enchida de saco que isso vai resolver, né? Mas é por aí. Obrigado, Paulo. Obrigado. Para finalizar, então, só dois recados. Hoje é meia-noite, a gente vai ter aqui nesse palco uma discussão sobre como contribuir com o projeto Debian. Então, quem tiver interesse, vem aí participar com a gente. A segunda é que a gente lançou hoje uma campanha pela volta do palco exclusivo de software livre. Então, quem usa Twitter aí, pode twittar, colocando hashtag software livre, citando o perfil do Twitter da Campus Party e citando a hashtag CPBR11, para a gente ter a volta aí do palco exclusivo de software livre e a gente ter um espaço mais adequado para realizar nossas atividades. Obrigado a todos e até a próxima. A gente tem a volta do palco do software livre, esse é um espaço mais adequado.